Espero que sim. Comigo agora está mais ou menos, estou tentando ficar melhor, estou me dedicando bastante agora ao crochê para desaparecer um pouco, né? No vídeo anterior eu falei para vocês que meu pai estava no hospital. E no dia 23 de junho eu perdi meu pai. Meu pai voltou para casa do pai, a casa do Senhor Jesus, Senhor nosso Deus. Então Deus achou por bem recolher ele. Ele estava com 75 anos. Deus não deixou ele ficar sofrendo, né? Quando ele começou a entrar em sofrimento, Deus recolheu. Porque ele era um servo de Deus, ele servia a Deus, né? Ele era obreiro da casa do Senhor. Ele estava servindo a Deus há 40 anos. Então Deus achou por bem levar ele. Então hoje a gente sofre, né? A voz embarga, a saudade é grande, mas é porque é só saudade, tá? Só saudade de ver, de abraçar, de ter ele perto da gente e a lembrança dos momentos bons, tá? Desculpa eu me emocionar aqui, mas é que não tem como, né? Se recompor um pouco. E hoje eu trouxe uma peça para vocês, que é esse xale de sofá, tá? Ele é bem grande, ele tem 1,15 de largura e 1,70 de comprimento. Então, como é uma peça grande, eu vou gravar para vocês uma peça menor para poder ter boa visualização no vídeo, tá? Então, ela ficou desta forma, né? Aqui eu deixei um pouco amassadinha para não ficar tão retinha. Mas se quiser deixar retinha também dá. Aqui essas almofadas aqui para compor aqui um arrumadinho bonitinho, né? Então, vamos para aula. Só não esqueça, tá? Taca o dedo no joinha. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, para você não perder nada do que eu venho postando por aqui. Né? Eu estava lidando sim com doença, então não estava conseguindo gravar vídeo, mas agora estou voltando aos pouquinhos, tá? Que Deus abençoe a vida de vocês e vamos crochetar. Hoje eu trouxe uma manta de sofá. Olha, gente, ela é bem larga, ó. Ela tá toda enrolada, ó. Bem larga, larga mesmo. E ela é bem comprida e aqui na ponta tem essa barrinha, tá? Então eu vou ensinar vocês numa versão menor, para vocês verem como é que eu fiz, tá bom? Então, ela tem 1,70 de comprimento e mais 10 centímetros dessas franjinhas aqui, ó. Tá? Ficou desta forma. Ela tem 1,15 de largura, tá? E 1,70 de comprimento, mais 10 centímetros das franjinhas. Então, vai ficar com 1,80 de comprimento. Então, ela é bem grande. Então, eu vou ensinar vocês fazerem numa versão menor. Eu fiz no barbante cru, tá? E aqui no vídeo, de vez em quando, tá saindo a cor, tá ficando meio cinza. Mas ela é barbante cru, tá? Então, nós vamos começar aqui com esse rolo aqui, ó. Eu utilizei esse rolo de fio de... Ó, eu já tinha usado, sobrou esse pouco aqui, mas eu vou pegar esse aqui que tem um pouco mais. Então, eu foi feito com barbante Euro Roma, número 6, tá? Com aquele cone de 1,8 kg, tá? Eu utilizei agulha 3,5 de crochê. Se for de tricô, pede a 4,5. Então, com agulha 3,5... Sempre é bom ter uma tesoura, né? Porque a gente precisa cortar os fios. E também fita métrica para ir acompanhando a medida que a gente quer. Mas também você pode medir no próprio sofá e ver até onde você quer que chegue o tamanho, né? Então, vamos fazendo aqui. Gente, graças a Deus que passou um pouco aquele friozão, né? Porque aqui no sul tava muito frio. Então, vamos começar. Eu vou começar aqui com uma quantidade de correntinhas. Não importa se é...
Vou deixar em números pares, tá? Múltiplos de 2. Um cordão de correntinhas, no caso ali eu fiz 1,15 de largura, né? Então, vai fazendo o cordão de correntinha até a largura que vocês querem, porque aqui é só uma amostra para poder ficar melhor para visualizar. É bem facinho, até quem é iniciante no crochê consegue fazer. Vou deixar esse tamanho aqui, acho até que fiz muito, para amostra fiz muito, tá? Ó. Deixar como se aqui fosse a medida que nós vamos precisar. Eu vou laçar a minha agulha, vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, a gente vai fazer um ponto alto, tá? Vou fazer uma correntinha e vou pular aqui um ponto e vou no próximo. Uma correntinha, pula um ponto, vamos no próximo. Uma correntinha, pula um ponto, vamos no próximo. Gente, como é amostra, eu não contei os pontos, tá? Sempre pulando uma correntinha e a gente faz um ponto alto no na próxima correntinha. É sempre bom soltar o fio, né? Porque para trabalhar fica melhor, mas de vez em quando dá essa enroladinha. Já fiz. Agora, nós vamos virar aqui. Vamos fazer 3 correntinhas para subir o nosso ponto. Mais uma correntinha, que é a de intervalo. Bem aqui no próximo ponto, faço um ponto alto. E vou fazendo agora uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto. Uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto. Uma correntinha. E assim nós vamos fazendo, tá? Correntinha e vou aqui no próximo ponto, tá? Então, aqui ficou as nossas 2 carreiras. Agora, eu vou fazer aqui, ó, 3 correntinhas, laço a agulha, vem aqui nesse intervalo, eu não vou colocar o ponto aqui dentro, tá? Vou colocar assim, ó, ó. Deixa eu só acertar aqui a câmera. Ó, vem no próximo ponto, faço um ponto alto. Laço a agulha, venho aqui no intervalo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Vocês viram como é fácil? É bem para quem tá começando, já consegue fazer. E essa forma que eu tô fazendo, vocês podem fazer tanto a manta para o sofá, como fazer uma peseira, um centro de mesa, almofadas, jogo americano... Suplá, né? Ou jogo americano. Tem gente que entende pelos dois nomes, né? Então, ó, a gente consegue fazer muita coisa com esse ponto. Inclusive colete, blusão, casaco, gola, cachecol. Tudo com esse pontinho aqui, você faz um monte de coisa, tá? Então, ó, sempre no intervalo um ponto e no ponto alto... E no ponto alto, um ponto. Tá, gente? Então, a gente vai fazer dessa forma toda essa carreira.
aqui no final um ponto. Tá, gente? Ó, vira aqui o trabalho, né? E agora eu vou fazer uma carreira de pontos vazados. Então, daqui em diante é uma carreira de pontos fechado e uma de pontos vazados. Aqui, ó, eu fiz quatro correntinhas. Pulo um ponto, vou no próximo. Pulo um ponto, no próximo, um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um ponto e no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto, no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto e um ponto alto. Gente, olha só. Vou fazer três correntinhas e aqui no intervalo um ponto alto, tá? Agora vai ser sempre assim, só essas duas primeiras que é duas de vazado. Ah, não é que seja necessário, pode continuar desde o início, uma vazada, uma fechada. Mas eu fiz dessa forma, que eu achei melhor pra ficar na beirada e também por causa daquela franjinha aparece mais. Ó, sempre assim, ó. Um ponto alto no intervalo, um ponto alto no ponto alto. Ó, tá? E assim a gente vai continuando até o tamanho que vocês queiram fazer. Agora vai mais uma carreira de vazado, outra de fechado, uma de vazado, outra de fechado, até ficar grandão assim, tá? Aqui tá toda dobrada, porque ela é bem grande. Mas eu já mostrei pra vocês no início do vídeo, vocês já viram até no sofá, então você já sabe como ficou, né? Ó. Depois vou fazer uma almofada bem bonita usando esse ponto. Vocês vão gostar. Vocês vão ver que é um ponto tão simples e dá pra fazer coisas bonitas, tá? E essa franjinha aqui, ó, muito fácil também. Então, agora, eu vou fazer mais um pedaço, tá? Pra ensinar vocês a franja. Então, agora, a franja é desta forma, ó. Ó. Nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos fazer aqui 20 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E a gente vem aqui na no próximo ponto, faz um ponto baixo. É só isso a franja. Depois ela vai dando uma enrolada, fica bem legal. Então, aqui de novo, ó, aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outra coisa, não faça as correntinhas apertadas, bem solta, que daí fica melhor, tá? Ó, faz um ponto baixo. E assim, nós vamos fazendo toda a parte que a gente quer. Eu fiz só num lado, tá? Só o lado que fica no assento. O que fica pras costas do sofá, eu não fiz, tá? Então, tá aqui, ó. Ó. Aqui, ó, tá só um lado. Olha como é que fica as franjinhas, ó. Elas vão se torcendo tudo, ficam bem bonitas, ó. Tá? No outro lado, eu não fiz. Ó.
a parte que vai pra trás do sofá, tá? Ó. Mas se vocês quiserem fazer nas duas pontas, tá? Ai, ficou enorme essa manta, ficou muito bonita. Eu amei fazer e amei o resultado. Eu espero que vocês também gostem, tá? Então, essa foi a nossa aula de hoje, espero que vocês tenham gostado. Ela foi bem rapidinha, porque é um ponto muito fácil. É uma peça grande e é um ponto de repetição. Começa do início praticamente até o fim, é o mesmo ponto. E depois a franjinha, cada ponto vai um ponto baixo, para ir juntando as franjinhas, tá bom? Então, é isso. Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!